gummy bear. Preste atenção na dança, assim que se balança, mexe e mexe pra mostrar que é top. Não tenho dinheiro, inferno! Que tem dinheiro sim, que eu sei que tem. Eu não tenho dinheiro. Eu tô falando pra você. Eu não tenho dinheiro, meu amor. Quer vir brincar comigo? Não. Ah, vem, vá. Não. Vem, mon chéri. Não, eu não vou, não. Ora, vamos logo! Meu corpo é só álcool! Álcool! Estou bêbado! Estou passando mal! Eu sou feito de Itaipava! Itaipava tem que respeitar! A única geladeira que vem com jogo de cintura. A nova Consul com espaço flex. Você não precisa se adaptar a ela, ela que se adapta a você. Tem até freezer 3 em 1. Nova Consul com espaço flex. A geladeira com jogo de cintura. E aí, tranquilo, pai? Olha, eu tô tremendo, mano! O meu F! Agora me segura agora! Me segura agora! Agora tu me segura! Eu não posso ficar de pé! Ah, me pega, pode pegar, pode pegar! Ele é alto, né? Forte. Ó, o mamilo dele. Tá excitadinho, tô sentindo. Não, pai, que isso? Deve comprar um kit aí, Tem que mano. comprar pra levar. Me leva também pra São Paulo. Eu sei que meu irmão tá lá. Bora, então bora. Dinner. You're my hole. I'm J-Hole. I have Sprite. Strawberry. Berry. Strawberry. I hate snake. Oh my god, my heart is, oh my god. I love hamburger. And Sprite. But we got hamburger. Don't fight. Yeah. Sprite? No. Sprite's Sprite. I have Sprite. Shout it out. Never to heaven, don't do it not. We go hard, do it, copy us. We just sing it like. Never to heaven, don't do it not. We go hard, do it, copy us. We just sing it like. Bang, we just sing it like. In the north, 긴장이다, 파이다, we are moving. Shawty Susan City with a little bucket awesome like it up like dynamite. Cadastrei aí pra ser mesário voluntário lá nas eleições, que é das 5 da manhã até as 5 da tarde lá sentada lá na mesa. Aí você vai ganhar 50 conto pra ser mesário voluntário lá. Caralho, sua filha da puta! Eu não vou não, viu? Vai você e o João, que é dois desocupados. É, mas eu já te cadastrei. Se você não quiser ir, você tem que pagar um salário mínimo, porque agora eu já te cadastrei, você tem que ir. Você fica me cadastrando nesse caralho aí, não sabe nem o que é. Aí pra mim ficar o dia todo de cucu sentado lá na mesa, pra ganhar 50 conto. Tô viçando não, Carol. Então você vai pagar o salário mínimo lá pra você não ir? Caralho, eu vou tirar esse dinheiro de onde, Carolina? Só se eu tirar do rabo. Ou roubar um banco, só tem essas duas opções. Você quer qual dos dois, então, já que você me cadastrou nisso aí? Um banco é muito difícil, acho melhor você dar o rabo. Que, sua filha da puta? Vai dar o teu pra tu ver se é bom? Não vou sair daqui! Eu não saio da minha casa! Eu não vou sair! Who are you? This is Rap Monster from BTS. I got a feeling. Let's
gonna be a good night. This is muito isso, né? Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. Just a stick. Extra water? Yeah, for sure. Dad, I'm tired. Dad, I'm hungry. Dude, watch out, Lane. Dude. Oh! Dad, you're it. O cara tinha duas escolhas, ganhar 5 mil reais ou todas as mulheres dizerem sim pra ele. Aí ele escolheu todas as mulheres dizerem sim. Aí ele foi lá no quarto da mãe dele e falou: mãe, me dá um PlayStation 5? Aí ela falou: claro, meu filho. Aí ele falou: funciona. Aí ele foi lá pra web namorada dele e falou: vamos nos encontrar hoje? Aí ela falou: hoje não vai dar. Que? Oh shit! Esse dia eu tava deitada e ela chegou pra mim. Ray! Que foi? Para de gritar, tô do teu lado. Qual a sua cor favorita? Aí eu falei, sei lá, preto. Preto é feio. Aí eu falei, tudo bem. Prefiro amarelo. Falei, ok. Mas preto é feio. E eu não sou seu pai, João Fernando. Eu, na verdade, sou a sua filha bastarda. Então quer dizer que você quis dizer que era o meu pai para depois dizer que é minha filha para ficar com toda a nossa empresa? Mal sabe você que eu nem sou eu. Eu sou um cachorro. Nos últimos 3 meses, eu aliviei a sua barra porque eu achei que você estava procurando emprego. Pra que procurar emprego se você alivia minha barra? Você tá querendo dizer que eu tô acostumando você mal? Não está me acostumando mal. Simplesmente está me protegendo das consequências do meu comportamento autodestrutivo. 까르보나라. 토니 몬타나? 오. 까르보나라. 라진 몬달라. No, excuse me. Excuse me. Oh my God. Oh, hey, you pretty. Yeah, come on. So lovely, I'm so lovely, we're so lovely, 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 lovely. Go.
Tony. I'm shy. Hey, Jimmy. 나는야 춤을 출 거야. I'm bad boy. Listen boy. 이거 말하는 거야. Excuse me, sir. You know BTS? My name is Sugar. I'm rapper. Yeah. Oh my. 거 하나씩. 뭘까? I'm Sugar. Now I'm hungry. 와. Body say no. Oh, party, yeah. International playboy. Night apple is poison apple. Okay, red monster. 성장 나가겠다. 띵동. 시킨 밥이 왔다. 야, 종구가. 야, you can't stop me up, What are you saying? I'm pig. Oink oink. Okay, we. Yeah. So is a burger. Yeah. I love my face. Worldwide. Hello, my name is Jin. I'm worldwide handsome. You know? I don't have to think. Hey, stop it. Them. Spider-Man. My name's B. I'm a good boy. What food for you? Panda Express. Okay. Panda Express. Came a long way for Asian food, but you know, it's probably not as good as you get back home. I mean, it's great. Nice paprika. 나야가라 폭포. Beach. Yeah, pizza. Pizza. 아 귀여워. 방탄이 아니었으면 저는 색소포니스트. O esporte mais perigoso do colégio. Enquanto no futebol o alvo é o gol, no basquete o alvo é a cesta. Existe um esporte que com certeza é o esporte oficial das Olimpíadas do Inferno. Porque o alvo dele é você, o queimado. Olha, quem me via jogando queimado não sabia se eu tava na educação física ou se eu tava no culto da igreja. Jesus! Nossa Senhora! Cristo, Pai, a velocidade dessa bola pra arrancar a cabeça de um meu Jesus Cristo amado. Valeu, Jesus! Escapei dessa bolada aí que com certeza... A bola amassa a tua cara e sempre tem alguém que pergunta: machucou, Tadeu? Imagina, machucou nada. Tô ótimo. Só me ajuda a achar 5 dentes no meu olho direito, porque eu acho que eu perdi algum lugar aqui. 자고 있네. 디딧. 디디딧. 생방이에요? 어? 생방. 아 진짜? 나 그대에게. 뭐 좀 해봐요. 생방이에요 진짜. 여러분은 실시간으로 제2의 떡볶이를 보고 있습니다. 생방 시작했어요 슈가요. 알았어. 아 여기 몸매 우리 형이 쓰러져 붙네. 아 건들지 마. 재밌네. 진짜 재밌다. 어린네. 아니 엄청 끊긴다네. 오. 왜 맨발이에요? 맨발의 청춘. 아 시끄러워. 나 그대에게 Make some noise. 아 진짜. 이거 진짜 야 특수 효과라고 시간을 위해 특수 효과. Make some noise. 저. 나 그대에게 나 그대에게.